Estão a sofrer, sem dúvida que sim. Eu acompanho, tenho a responsabilidade num negócio cuja uma das categorias é o mídia papel, e ano após ano as vendas têm vindo a cair. Portanto, é um facto, não é? Agora, mais uma vez, tem que se reinventar, não é? E tem que fazer coisas muito diferentes daquelas que faziam até aqui. E ocupar espaços que não estavam. Antigamente fazia-se as coisas. Portanto, vivemos tempos de massificação, de one size fits all, e as notícias eram lançadas em catadupa para uma série de órgãos. As pessoas hoje preocupam coisas um bocadinho diferentes. As pessoas hoje têm interesses cada vez mais individualizados e têm. Foco em coisas muito diversificadas e, portanto, os meios têm que atender a estas duas coisas, que é, por um lado, a audiência está em sítios diferentes, procura as redes sociais, procura está, investe noutros canais, há outras plataformas onde as pessoas procuram conteúdo e, ao mesmo tempo, essa procura é mais. É muito mais diversificada. Hoje em dia, nós não conseguimos. Já sabemos e vemos que, mesmo dentro das redes sociais, há clusters. Há uma rede social para uma geração, há outra rede social para outra geração. Há conteúdos e há formas diferentes de falar nessas diferentes redes sociais. Portanto, mesmo os novos canais têm alguma segmentação já entre eles. Quanto mais os canais tradicionais, não é? Portanto, as Netflix da vida, a produção de conteúdos hoje em dia, as gerações mais novas procuram coisas perfeitamente à sua medida. No entanto, países como o nosso, em que ainda tem uma pirâmide etária, tem e cada vez irão ter mais. Eu costumo dizer que somos 10 milhões e que daqui a 10 anos seremos. Se formos mesmo os 10 milhões, não será mal, com mais 10 anos. Portanto, nós temos a pirâmide invertida. E, portanto, isto também. Nós falamos essencialmente das cidades e temos um foco muito grande, Porto, Lisboa, né, nas grandes cidades, mas o resto do país e a matriz etária também têm as suas condicionantes. E, portanto, também há muita gente ainda a consumir os meios tradicionais, menos, se calhar, a imprensa escrita, mas a televisão. Agora, há uma premência para se reinventarem, para terem conteúdos muito mais diversificados, para fazerem o um mix do online. E vê-se isso, por exemplo, na rádio. Quer dizer, hoje a rádio. É o quê? É rádio ou é redes sociais? Estão permanentemente a fazer conteúdos que passam pelas redes sociais. E a pedir feedback, e a passar conteúdos. Portanto, há aqui um mix de. E depois as próprias pessoas, quando têm na sua posse a possibilidade e a tecnologia para serem elas próprias produtoras de conteúdos, misturam-se com os tradicionais editores, não é? Porque a pessoa hoje, um telemóvel, há alguns telemóveis que são essencialmente máquinas fotográficas e câmaras de filmar que também fazem chamadas, não é? Também podemos fazer chamadas, mas eles são, acima de tudo, excelentes máquinas de processamento de imagem, seja vídeo, seja fotografia. Portanto, as pessoas vivem também neste tempo de elas próprias partilharem onde é que estão, os momentos que estão a viver, portanto, são produtores de conteúdos também. Portanto, isso tem que ser aproveitado. Os meios tradicionais têm que saber tirar daí, interagir com isso e não fazer um broadcasting só num só sentido. Portanto, tem que haver aqui um diálogo e não tanto uma emissão unidirecional.